pariu, mano. Dá até desânimo de jogar, mano. Achei de boot aí, mano. Vou entrar aqui pra ver se alivia. Valeu, Gonzalo. Gracias. Na Sonic. Ele tem proteção. Tem coisa das boas aqui. Valeu. Mano. Tá que pariu, mano. Thank you.
Vou pegar o carro, vamos vazar. Vem, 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 vem. Cola, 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 cola. Entra. Trocar de carro. Trocar de carro. Vamos atirar no Bullfrog. Vou pegar o Bullfrog. Pegar o Bullfrog. Atira no Bullfrog, Gonzalo. Bullfrog, Gonzalo.
intenção agora é pegar o bufado. Apareceu o Frog novamente? Não. Se aparecer, fala. Marca ele também. Cadê o Bullfrog? Cadê o Bullfrog? Vamos pegar o carro aí. Cadê o Bullfrog? Nada de aparecer pro Fog ainda. Essa porra, menor. Tem que pegar o Bullfrog. Parece. Marca o posto de combustível aí, Gonzalo. Posto de combustível? Combustível? Combustível. Marca combustível. Ó o play aí. Ó o play vindo. Ai, fodeu, fodeu. Sai, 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 sai. Não, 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 tá, tem play aqui, tem play aqui. Tem play aqui.
play ali. É, vem pra cá, Gonzalo. Vem pra cá, Gonzalo. Go, go. Você ainda não morreu. Volta pra luta. Inimigo avistado. Me acertaram. É, vamos ter que ir pra extração. Pariu. Vem, Gonzalo. Mais uma. Boa. Vamos embora, vamos embora. Gracias.